Victoria, bom dia, Oceano Armeia 333, tudo espera pronto. Oi, Fortaleza, Oceano Armeia 333. Oceano Armeia 333, autorizada a linha de colapso com 3, o vento 120 graus por 1 dúzia de nós. E decola no 363. Chamando 333, decolador 12, chamo controle, 1330, um bom voo. 330, um bom voo. Thank you.